Nas questões no céu, santificado seja o Teu nome. Venho aqui perante a Tua presença para pedir que a Sua palavra seja esclarecida em nossa mente, na mente daqueles que vão ouvir, e que também a história desta noite será contada, Pai. Seja para mostrar ao mundo que o Teu nome e o Senhor têm o poder para mudar vidas, para restaurar e também para fortalecer seja forças físicas e também a é espiritual na vida de cada pessoa. Peço, Pai, que o Senhor fique com todos aqueles que estão chegando à mensagem nesta noite, que seus corações possam ser tocados, preenchidos pelo Teu Santo Espírito, que cada um que receber e ouvir olhe para Ti e vê, e vejam, né, que o Senhor é o Deus de amor, é um Deus de compaixão. É um Deus que está ao nosso lado nos ajudando a cada passo que nós damos rumo ao céu. Fica conosco, com cada familiar nosso, com os nossos vizinhos, com os nossos amigos, nos fortalece para que nós possamos ser um testemunho vivo aqui nesta terra. Agradecemos por todas as bênçãos, por teu amor e pela vida que nos concedeu em nome do Senhor Jesus. Amém. Olá, meus queridos irmãos, tudo bem com vocês? Venho agradecer a todos que têm nos acompanhado até aqui. Também gostaria de informar que o nome de cada um de vocês e de sua família está sendo colocado em nosso caderno de oração e todos os dias, de três em três horas, fazemos orações por cada um de vocês que está em nosso livro. E eu acredito também que o céus está vendo todo o esforço que vocês estão tendo para chegar até Jesus, para ser transformado por Ele. E hoje venho compartilhar com vocês uma história. E essa história que venho compartilhar com vocês, esse testemunho, mostra em como Jesus pode operar na vida de cada um de vocês e de sua família através da entrega das nossas vidas, através da entrega do nosso coração. E a história dessa irmã começa lá na infância dela. Ela teve uma infância um pouco diferente de costume de uma criança. Ela e sua família passaram por muitas dificuldades. E por conta de essa família ter essas dificuldades, ser um pouco diferente da sociedade, ela teve que trabalhar e estudar desde muito cedo, desde a sua adolescência. E ali, já na sua adolescência, ela já chegou a trabalhar de diversas formas para poder ajudar dentro de casa financeiramente e também para ela poder ter as coisas dela. Então, ali, desde a sua adolescência, ela já começou a trabalhar como babá, chegou a trabalhar em lanchonetes fazer pinturas, fazer crochê. Ela chegou a trabalhar em diversas áreas no comércio e entre outros tipos de trabalho que ela teve para poder trazer um sustento para sua família e ela também ter algumas Formas de como viver para estudar. Então, desde a sua infância, pré-adolescência, na parte da adolescência, a sua dedicação foi inteiramente voltada à sua família, aos seus estudos e também para ela poder ter uma vida melhor. A sua mãe, ela era um pouco doente, tinha suas dificuldades, então o seu pai chamava algumas pessoas que se diziam ser espiritual para ajudar ela nessa situação física e também espiritual dela, né? e ela não entendia o que estava acontecendo com a sua mãe nem o que essas pessoas que vinham até a casa dela faziam com a sua mãe e ela nunca infelizmente né viu melhora na situação da mãe dela então ali na sua infância pré-adolescência na adolescência ela sofreu demais com essas diversas situações né é, em que o lar dela trouxe para ela depois que ela Cresceu, ficou um pouco mais madura. Ela conheceu um rapaz, e nessa fase da vida dela, as coisas aparentemente começaram a melhorar. Então, ela se casou com ele, e após o casamento, ela viu que, infelizmente, o sofrimento que ela tinha antes, que ela achou que ao casar ela ia sair, piorou. Então, ela sofreu mais. Em seu casamento do que quando morava com seus pais. E infelizmente todos nós, como olhamos para uma saída ou agimos com emoção, não vemos e não enxergamos futuramente o que pode acontecer. Ela estava dentro de um lar conturbado, olhou para ele e falou: ele é a solução, eu vou melhorar ou ter uma vida melhor com ele, melhorar. E na verdade, nada disso aconteceu. Nós também temos que ter essa percepção de olhar e falar: estou em um momento ruim. Será que, se eu fazer isso que aparentemente é bom, vai ser realmente melhor? Como é que vai ser a minha vida espiritual com Deus se eu tomar essa atitude? Ali no seu casamento, ela teve também muito mais dificuldades do que antes, e neste primeiro ano do casamento. Ela casou no mês de janeiro, e antes de chegar no mês de janeiro do outro ano, para fazer um ano de casados, ela acabou engravidando. E neste meio tempo, ele disse que ia fazer uma viagem, e ele acabou fazendo essa viagem e nunca mais voltando. Ela não sabe do paradeiro dele, e como ela amava muito ele, gostava demais dele, ela acabou entrando em uma depressão muito profunda por conta de ter sido abandonada. E toda a sua gestação, infelizmente, foi na depressão. Como ela gerou essa criança ali durante esses nove meses depressiva, infelizmente a criança nasceu com certas dificuldades. E uma das dificuldades que nasceu foi a falta de produção de serotonina no corpo. Mas o que é a serotonina? A serotonina é um neurotransmissor que atua no cérebro. Estabelecendo comunicação entre as células nervosas, podendo também ser encontrada no sistema digestivo e nas plaquetas do sangue. Essa molécula também é conhecida por hormônio da felicidade. A serotonina atua regulando o humor, o sono, o apetite, o ritmo cardíaco, a temperatura corporal, a sensibilidade e funções cognitivas. E por isso, quando se encontra em uma baixa concentração, pode causar mau humor, dificuldade para dormir, ansiedade ou mesmo depressão. Então, como ela foi gerada em uma, em uma situação um pouco infeliz, ouso dizer, ela não tinha produção do que é chamado de hormônio da felicidade. Então, podemos dizer que ela já nasceu em uma situação física e também já psicológica muito ruim. Como ela nasceu fora do comum, fora de uma gestação normal que podemos dizer, ela teve que lutar muito pela sua própria vida. Tanto essa irmã quanto essa filha, é, elas não nasceram em um lar adventista. Sim, ouviram falar sobre Jesus, sabia quem era Deus, mas eles não tinham uma convivência, né? elas não tinham uma convivência, uma vida com ele. Como elas não nasceram em um contexto religioso, a tia dessa criança ela acabou conhecendo né, mais sobre Jesus, o que era o amor dele, através da fé adventista. E sempre estava apresentando né, para essa criança, para a irmã dela também, o que era viver neste mundo. E ela sempre observava a sua irmã e falava assim: nossa, ela é tão feliz, ela é uma pessoa né, que tem uma paz, que tem uma calma. É, quem é esse Deus que essa minha irmã serve? Quem que é ele? O que é ele? O que ele faz na vida de cada pessoa? E ela sempre observava a vida dessa irmã e como Deus era maravilhoso na vida dela. Às vezes vinha um acontecimento que não era para ser bom para essa irmã, mas Deus segurava e não permitia que acontecesse, nitidamente dava para ver o trabalhar de Deus na vida da irmã dela. E os anos foram passando, essa criança foi crescendo, então ela chegou em uma certa idade onde ela brincava bastante, e teve um dia que ela subiu em cima de uma árvore de um pé de manga. E de lá de cima ela caiu e veio a ter um traumatismo craniano. Naquele momento, quando essa irmã me contava, ela falou assim: que perdeu o chão dela. Mais uma vez, um acontecimento na vida dela em que ela não viu uma solução, ela não viu uma saída. Ela simplesmente olhava para aquela situação e, e o chão, ela falou assim: que ela se perdeu. Ela não tinha mais para onde ir, quem socorrer. Naquele momento, os médicos queriam fazer a cirurgia para tentar salvar a vida dessa criança, mas eles não garantiam que ela iria continuar com vida. Então, neste momento, essa irmã olhou e falou com Jesus e disse assim: Senhor, salve a vida de minha filha e eu te servirei pelo resto da minha vida. E ela disse que naquele mesmo momento a filha dela foi curada, os médicos não precisaram, né, de ter um cuidado maior com ela. Eles viram que o quadro dela mudou e que ela, ela viu a mão de Deus ali naquele momento. E ela disse para Jesus ali naquele momento que se Ele salvasse a vida da filha dela, ela iria servir a Jesus pelo resto da vida dela na Igreja Adventista, que é onde que a irmã dela servia. Então, no ano de 2013, ela foi batizada na Igreja Adventista, da qual ela serve até hoje. E naquele momento ali, ela viu a mão de Jesus. Ela viu que Jesus estava ao lado dela. Ela começou a estudar mais sobre ele. Ela leu vários livros do Espírito de Profecia, também as Sagradas Escrituras. Mas ela disse que a vida dela estagnou, achando que estava tudo bem, que aquilo ali já, ela já estava no caminho. Três anos depois, no ano de 2016, a sua filha, aos 24 anos, se suicidou. E mais uma vez ela perdeu o chão. E ela não encontrava mais motivo para viver. Ela, infelizmente, novamente se entrou em um estado de pura infelicidade. Então, do ano de 2016 para cá. Ela tem sentido uma necessidade especial de ter mais contato com Jesus para encontrar o real motivo de viver. Um certo dia, um dos irmãos que estava cuidando dela convidou ela para fazer uma distribuição de livros. E nessa parte da distribuição de livros, né, ele falou assim: "Olha, o livro que nós vamos distribuir para o evangelismo seria o Felicidade Plena". E neste momento ela parou e ela Felicidade Plena, o que tem esse livro? O que traz? Eu preciso da felicidade. Então ela adquiriu um para ela e ela começou a ler. E ela disse que a vida dela foi transformada através dessas palavras. Ela via que tudo o que estava escrito ali era o que estava. Nas Sagradas Escrituras, ia se confirmando texto a texto, e ela falou: Jesus quer que eu seja feliz. Em uma de suas falas, ela chegou a mencionar que ela tinha o sonho de conhecer a felicidade. E através dessa leitura, ela pôde compreender o que realmente é a felicidade. Então, ela chegou a mencionar assim também, né? A felicidade não é palavras, ações, não é bens materiais e nem sentimentos por outra pessoa. Não é dinheiro da conta, carro novo, melhor emprego ou a melhor fa família. Não é ser linda ou ser aceita pela sociedade. A felicidade é Jesus. A felicidade não vem somente de fora. Ela vem de dentro e o responsável é Jesus. E mesmo que tenhamos uma família completa, financeiramente estruturada, que todos os sonhos, né, sejam realizados, seja de compras, faculdades e n situações que são sonhos de cada ser humano, ou que o dinheiro pode fornecer. E se não tiver Jesus, não é feliz por completo. Então podemos ver que essa irmã Desde o seu começo de vida, ali no seu lar com seus pais, ela teve, infelizmente, um lar um pouco conturbado, depois no seu casamento, depois com a sua filha, que infelizmente veio a óbito. E ela disse que ela não era feliz até aquele momento, até se encontrar com Jesus, até conhecer o caráter dEle, o que Ele faz na vida de cada ser humano ou o que ele é para cada um de nós. E depois dessa leitura, ela disse que ela sentiu uma chama arder em seu coração e ela não teve dúvidas mais uma vez de que era Jesus tocando. Então, ela pegou alguns desses livros e saiu distribuindo a algumas pessoas para que eles também lessem e vessem que Jesus é quem traz a felicidade e que eles fossem reavivados também. Então, uma de suas conversas com Jesus... Ela pediu para ele que ele desse um motivo para viver, porque ela já não aguentava mais. Desde o trauma de sua infância, com seu marido, o abandono, viveu em extrema depressão durante a gestação, uma vida de sofrimento até o suicídio de sua filha. E ali ela perdeu totalmente o chão, totalmente as forças físicas que ela tinha. E ao mesmo tempo que ela falou para Jesus dar um motivo para ela viver, ela também já veio com uma solução. E a solução que ela veio foi olhar para ele e falar: Olha, eu quero viver, mas eu não tenho forças. Então, o motivo que eu quero que o Senhor me dê é que me permita cuidar de pessoas doentes, seja de família, seja de amigos, e que eu com certeza, Senhor, eu vou viver para ti a partir desse momento. E Deus concedeu a ela o desejo do seu coração. Até hoje ela tem cuidado de pessoas né, é, enfermas, de pessoas que precisam de um cuidado especial, ou até mesmo daqueles que precisam de um cuidado básico. Ela tem cuidado e tem mantido a sua mente ocupada, voltada aos trabalhos que Jesus disse para que nós, cristãos daqui da terra, pudéssemos fazer com os outros mostrar através de nossas atitudes Jesus em nossa vida. E apesar dessa irmã, ela ter passado por diversas dificuldades desde a sua infância até o ano de 2016, ali com o falecimento de sua filha, é, o único desejo em seu coração é que sua família, seus parentes sirvam a Jesus na igreja adventista juntamente com ela. E as suas orações são sempre voltadas a o que Jesus quer que eu faça, o que Ele quer que eu faça da minha vida, seja por uma pessoa, seja comigo mesma, qual é o testemunho que Ele quer que eu tenha aqui nesta terra. Essa irmã, apesar de várias dificuldades que ela passou na vida dela, ela não desistiu de viver. Ela olhou para Jesus e falou: "O Senhor é a minha vida. Eu não tenho vida fora disso." Então ela se entregou inteiramente para ele. Mas ela se entregou inteiramente para ele porque ela entendeu o que ele queria para a vida dela. E você? Sabe quem é Jesus? Você entende o que ele quer para a sua vida? Quais são os passos que você tem que tomar, que você tem que dar, ou o que você tem que fazer para que ele viva em você? A frase que essa irmã se apegou ali no seu momento de tribulação, de muita tristeza, se encontra em Romanos 12, 12. Abra comigo em Romanos 12, 12, para nós vermos em qual texto e versículo que essa irmã se apegou no momento de mais tribulação da vida dela. Romanos 12, 12 diz assim. Regozijai-vos na esperança, sede pacientes na tribulação, na oração perseverantes. Essa irmã ela olhou para a vida dela e ela não se encontrava mais, ela não sabia mais quem ela era, o que ela ia fazer, mas através da entrega da vida dela a Jesus, ela olhou e falou: Eu sei o que eu devo fazer, eu devo continuar com vida, eu devo levar Jesus a outras pessoas, porque Ele é a esperança dessa humanidade. Então naquele momento ela olhou e ela falou assim: Tenho que ter esperança, como está dizendo aqui, regozijai-vos na esperança. Sedes pacientes na tribulação. Então ela olhou e falou assim: Eu preciso de ser paciente neste momento, eu preciso deixar que Jesus conduza, e principalmente a oração. A oração, ela não é só um meio de nós olharmos e fazemos como se fosse uma reza, como se fosse sempre aquela mesma coisa. Não, é as nossas conversas com Jesus. Ela conversou muito com Jesus para que ela passasse de uma fase muito ruim da vida dela. Ela ainda sente pela perda da filha dela, está em, neste processo de cura. Mas ela entendeu que a cura é Jesus é amar a Jesus. Ele é o combustível para que nós venhamos olhar e falar. Eu posso estar passando por N tribulações, mas eu vou ser paciente, eu vou orar, vou conversar muito com Jesus para que eu. Não venha desonrar o nome dele. Em uma de suas falas, ela disse que, além dos motivos que ela encontrou para viver, que Jesus deu a ela, de cuidar de pessoas, ou até mesmo da sua família, das orações, dos sonhos que ela tem ainda aqui nesta terra, ela quer viver para se encontrar um dia com Jesus. Olhar para Ele e agradecer por tudo, por todas as bênçãos que Ele deu na vida dela. E às vezes nós olhamos para a nossa vida e pensamos que tem muito mais coisas ruins, lados negativos, do que positivos acontecendo. E que na verdade, se nós olharmos com os olhos diferentes, os olhos de Jesus, nós vamos ver que há muitas bênçãos em nossa vida. Uma delas é o dom de estar tá respirando. Outra delas é o amor dos nossos pais, o amor que nós sentimos um pelos outros, de nossos amigos e em situações que nós somos abençoados. Então, meus irmãos, não rejeitemos pois a confiança que nós temos que ter em Jesus, mas tenhamos a firme certeza que até aqui nos ajudou o Senhor e também nos ajudará até a sua vinda nas nuvens do céu. Não perca as esperanças, Olhe para Jesus e diga: Senhor, eu quero ser salvo. Eu quero ser revivificado pelo teu poder. Eu quero que o Senhor olhe para a minha vida e transforme, assim como essa irmã teve essa transformação. Vou ler aqui com vocês um pequeno trecho deste livro chamado Felicidade Plena, que se encontra no capítulo 13, que diz assim: Mesmo aqui, os cristãos podem desfrutar a alegria da comunhão com Cristo. Podem possuir a mesma luz do seu amor, o perpétuo conforto de sua presença. Cada passo da vida pode nos levar mais perto de Jesus. Podemos trazer uma mais profunda experiência de seu amor, conduzindo-nos um passo mais próximo do bendito lar de paz. Não rejeitemos, pois, a nossa firme confiança. Mas tenhamos firme certeza, mais firme do que nunca. Até aqui nos ajudou o Senhor e nos ajudará até o fim. Olhemos para os marcos memoráveis que nos recordam o que o Senhor tem feito para nos confortar e salvar da mão do destruidor. Conservemos, sempre vivas na memória, todas as ternas misericórdias que Deus tem demonstrado para conosco. As lágrimas por ele enxugadas, as dores que suavizou, as ansiedades que desvaneceu, os temores que dissipou, as necessidades que supriu, as bênçãos que concedeu, e fortaleçamos-nos assim para enfrentar tudo quanto nos aguarda no restante da nossa peregrinação. Apesar de N dificuldades que nós encontramos aqui nesta terra, que possamos olhar com o olhar de Jesus e ver que nós viveremos eternamente felizes com ele no reino dos céus. Um grande abraço meus irmãos, um feliz sábado e fiquem com Deus. Pedido foi que Cristo me encontrou neste mundo viu, salvou Do meu Senhor e Ele é meu. Se muitas tentações me sobrevêm, para Ele vou recebo forças que do céu me vêm, se com Ele estou. Hoje sou feliz, foi se o meu temor vou permanecer junto ao Salvador, foi se a escuridão. Sou do meu Senhor e Ele é meu. Se negra noite assustar me vem, sinto seu amor. As trevas tornam-se em luz também com meu Salvador. Hoje sou feliz. Pois, o meu temor vou permanecer junto ao Salvador, foi -se a escuridão, Ai, a luz do céu, pois eu sei que sou do meu Senhor. iye lẹ́nu.